Hoje vamos trafegar pelo mundo da música, em que os DJs têm ganho cada vez mais reconhecimento e prestígio por sua capacidade de animar pessoas e fazê-las dançar. Uma profissão que requer conhecimento da produção musical e o desenvolvimento da habilidade de se conectar à pulsação do público e conseguir conduzi-lo com sensibilidade. Nossa convidada de hoje iniciou sua carreira de DJ aos 12 anos de idade, no colégio interno, quando esse termo não era usado entre nós. Ao deixar o colégio, tornou-se uma presença constante nas festas do bairro em que morava, quando aproveitava as oportunidades para mostrar seu talento, e passou a ser convidada para todas elas. Assim, quando discotecários, palavra que então passou a ser usada, começaram a ganhar fama como Big Boy, Monsieur Limar, ela já estava na estrada. Foi nessa época, em Copacabana, que foi chamada para animar festas na La Cueva, a primeira boate gay do Rio. Nessa época, chegou a lançar um boletim informativo com comentários sobre festas, discos e DJs, o que fez com que fosse presa pelos órgãos de repressão da ditadura, para os quais ela estaria usando o boletim a fim de passar mensagens políticas codificadas. Foi fundadora da Discoterge, a primeira associação de DJs da América Latina. Criou, em parceria com colegas, o jornal DJs in Concert. Apresentou no programa Today, da antiga TV Corcovado, o quadro DJs Parede. Desde então, ao lado, primeiramente, de colegas do Bahia, de São Paulo e depois de vários outros estados, tem lutado politicamente pela regulamentação de sua profissão. Vamos conversar com a DJ, produtora e ativista Sandra Gal. Sandra, é um grande prazer para nós recebê-la em nosso programa, poder ouvir sobre as suas experiências, sobre o seu conhecimento dessa área. E a primeira coisa, a primeira interrogação que nos vem à mente, como é que você começou lá com 12 anos de idade? Olha, impressionante. Eu mesma tenho uma certa dúvida, né? Decorrente a uma professora me pedindo... Éramos 365 alunas e ela aleatoriamente me escolheu. E ela escolheu a pessoa exata, né? Porque, na verdade, ela estava batizando alguém que, em pleno 2021, ainda fala a mesma linguagem. Né? Então, bendito aquele dia que ela me pediu para ficar responsável do equipamento, tocando as músicas, né, da festa.
E dali por diante, essa é a minha cachaça. E você se lembra qual o gênero, que tipo de música você tocou naquela primeira festa? Olha, não dá para esquecer, era Chuck Berry. Era uma, se não me engano, na época também já tínhamos alguma coisa de Roberto Carlos. Era uma miscelânea. Eram coisas maravilhosas. Mas, precisamente, orquestras, né? Porque eu não fazia ideia de que tinha que haver um sequencial. Então, eu pegava uma coisa que eu achava interessante e colocava, e era exatamente interessante. Eu cismava que era interessante, não sei se era pela capa, mas era bater e valer. Já ouviu isso aí? Bater tinha uma, e valer. Uma intuição, né, Sandra? Você exatamente. E aí você começa nesse momento e começa a se aprimorar, evidentemente, a descobrir enfim, essas coisas das sequências musicais. Alguém influenciou você naquela época? Na época inicial minha, né? Minha. Sua. Olha, preciso que fique claro que eu não posso, desta época aí, tirar alguém para meu exemplo, porque eu comecei sem saber o que era aquilo. Era uma paixão, mas eu não sabia o que era. Eu não sabia que existia discotecagem aí para fora, eu não sabia se existia discotecário, se existia, mesmo fora do Brasil, no exterior, a nomenclatura DJ, não sabia de nada, eu queria era tocar. Tanto é que, quando eu saí do colégio interno, aí eu já comecei a ficar empolgada com festinhas caseiras de vizinhos. Eu ia para as festas e ficava extremamente ligada na vitrola, tal da vitrola que não me dava direito de pegar um docinho, um refrigerante. Eu queria era pegar no vinil, que na época eu nem sabia também que existia esse termo, vinil. Né? Eram os discos da época, eram esses só. Discos, exatamente. Então, eu agradeço muito a minha fase de colégio interno, porque dali me impulsionou. Depois, sim, eu vim a tomar conhecimento de Big Boy e Ademir Lemos. Eu não fiquei interessada pelo Big Boy, eu fiquei interessada pelo Ademir Lemos. Ele, na verdade, passou a ser assim, o meu impulsionamento. A partir do Ademir Lemos, eu vim descobrir que existia uma profissão de discotecário, né? Que até então eu desconhecia. E ele é meu ídolo, mesmo tendo partido, tendo nos deixado, com certeza, sempre que eu posso, eu me rendo a ele. Mas a chegada em cena de Ademir, juntamente com Big Boy, Messi Elimar, isso, de uma certa maneira, expôs para o público a existência dessa profissão, né? desse papel exercido pelos discotecários. Aliás, naquela época, devia ser um negócio pesado para você levar aquele monte de vinil para festas. Né? Inicialmente, eu não levava, porque as casas tinham, né? Então, eu era obrigada a colocar o meu sentimento em cima das capas. Eu olhava para aquela capa, não via criatividade nela. A palavra certa é essa. Eu não via criatividade na capa. Aí já olhava para uma, via aquele choque, eu falei, é essa. Né? Se eu escolhesse a segunda faixa, ou outro lado, também ninguém percebia se
foi uma boa escolha ou não, até que eu tomasse conhecimento das músicas em si. Ou seja, tem o selo, né? Tem o selo, tem o artista, né? Aí eu comecei a desvendar. Entendo, eu era muito jovem, muito menininha para entrar na questão dominando. Não, eu apanhei bastante. Mas essa quantidade de vinil foi acontecendo gradativamente a partir do momento em que as pessoas que gostavam da minha participação, que as vitrolas não tinham aquele sequencial de compactos um em cima do outro, eu já não deixava mais acontecer isso, né? Então eu colocava rapidamente. Então as pessoas que gostavam daquele meu segmento, sem saber que estava fazendo uma sequência, não sabia mesmo, gostando, passaram a tirar dinheiro e dizer assim, para você comprar um disco para você. Quer dizer, eu já estava recebendo um cachê sem saber também. Aí foi aumentando a quantidade de compactos na minha vida, né? Porque o compacto era bem mais barato, né? Bem mais barato. Então, eu sempre optava pelos compactos. Aí começou mesmo a ficar pesado, né? Aí depois fui tocar numa boate, já em outra fase, e o mais impressionante que o rapaz que me contou, o Fernando, disse para mim: não precisa trazer os discos, a casa já tem. Eu falei, opa! E eu achando que era Copacabana, então, opa, tem tudo mesmo, né? Tá bom. Aí fui, mas chegou lá e eu já não estava mais no ritmo de senhores, porque a boate, por mais animada que fosse, a La Cueva, ela era dirigida para pessoas com mais idade, né? Então, as músicas que eram direcionadas para eles já eram um pouquinho devagar, né? Embora, numa certa hora, começasse a pegando fogo, eu também desconhecia que existia aquela parte, porque eu não trabalhava em boate, né? Então, essa sendo a primeira, naturalmente que eu chegaria verde. Aí, quando eu vi um sequencial de músicas lentas, aí eu falei, não, eu não quero isso para mim, não. Eu quero é tocar fogo no parquinho, né? Eu falei para o meu amigo, olha, dificilmente eu vou me adaptar aqui. Aí ele, por quê? Eu estou querendo uma coisa mais movimentada. E eu fiquei preocupada porque eram os senhores, né? E eu falei, não vão dançar nada, né? Balançante, né? Aí eu comentei com um amigo que ia embora, ele falou, não, segura que você ainda não viu nada. Aí, quando ele me mostrou a sequência de vinil, eu pirei, falei, é aqui que eu vou ficar. E, realmente, os velhinhos eram dos bons, dançavam assim, alegremente. Então, me deu vontade mesmo de continuar ali, e era aquilo que eu queria, e não paro mais, e realmente não parei. Fui sendo convidada para outras casas, até que aconteceu de uma noite em que eu distribuía o nosso boletim informativo, que falava sobre a atividade dos discotecários, né, o termo usado na época. Eu recebi ordem de prisão, e não acreditando que aquilo pudesse estar acontecendo comigo, porque eu estava
era uma sexta-feira, e, né, você se arrumou para ir trabalhar, recebeu uma ordem de prisão. Uma amiga minha disse, se ela for presa, eu também vou. Ele falou, não tem problema, vamos. E nós vamos voltar, porque nós queremos entrar realmente nesse tema. É muito importante, com certeza desperta a curiosidade da nossa audiência. Nós vamos voltar no próximo bloco. Tá, ok.